bem? Boa noite, um prazer estar com você de novo aqui na Rede TV, o programa Companhia de Viagem. O programa hoje está uma festa, porque nós vamos para a Austrália. Aliás, vamos voltar à Austrália. Pessoal, nós vamos conhecer Sky Tower, que é a torre mais alta de Sydney. Depois, nós vamos pegar um barco, chama-se Bass Finders, e vamos atrás dos golfinhos na Baía de Sydney. Olha que espetáculo! E tem uma praia também, que chama-se Manly Beach, lá em Sydney, que é um espetáculo. E para finalizar o programa com chave de ouro, nós vamos ao Rio Quente Resort, que é um espetáculo. Tem até uma praia artificial lá, Praia do Cerrado, que é realmente um luxo. Tudo isso no Companhia de Viagem, que está começando agora, para o seu deleite. Essa torre aí, Sydney Tower High. É lá que a gente vai agora, num tour que chama-se Skywalk. Gente, o negócio lá é perigoso. A gente vai andar numa plataforma, que ela é uma plataforma que sai da torre e ela é retrátil. Eu sei o seguinte, nós vamos correr risco. Pouquinho, mas a gente vai. E lá tem um tour que chama-se Sky Tour ou Skywalk. Vamos lá. Olha, eu cheguei aqui no Sydney Tower High, onde nós vamos no lugar mais alto aqui de Sydney, que é um tour que chama-se Sky Tour. Gente, o mundo inteiro vem aqui. Até porque todo mundo adora fazer uma foto lá em cima. Nós vamos fazer também essa foto. Mas antes, o que nós vamos fazer? Nós vamos trocar de roupa, vamos colocar um macacão especial, vamos colocar mosquetões de segurança. Tem uma série de coisas que nós vamos fazer antes da gente subir no ponto mais alto de Sydney. Aqui você vê gente do mundo inteiro. Pessoal já olhando aqui os lugares lindos de Sydney. Afinal, aqui é o que a gente chama de Observation Deck, ou Centro de Observação, como queiram. Mas o importante é o seguinte, vamos nos preparar, porque nós viemos aqui para ir na plataforma mais alta de Sydney. Vamos lá? Você vai junto comigo, hein? Vambora! Muito bem, chegamos aqui no Observation Deck. Olha só onde a gente vai. Olha que legal, olha essa vista, gente, que espetáculo. Bem, mas não vamos ficar só nessa conversa não, né? Deixa eu me preparar aqui, tem um macacão. Produção, cadê meu macacão? Obrigado. Nossa produtora aqui, mostra, Jaqueline. Tudo bem, Jaqueline? Tudo bem? Animada. Tá de macacão também? Tô. Tá animada? Super. Tá com medo? Muito. Pois é, é a produtora mais covarde que já teve aqui nesse programa, gente. Tô brincando, ela é muito corajosa. Bem, deixa eu vestir meu macacão. Enquanto isso, você se prepara aí também, que a gente vai fazer o Sky Tour aqui no Sydney Tower High, que é a torre mais alta de Sydney. Isso aqui é sensacional. O dia tá lindo, tem tudo para essa matéria legal. Vamos ver. Pronto, agora é só calçar a bota e vamos para o nosso Sky Tour. Pronto, vamos lá. Vamos começar nosso Skywalk Tour. Provavelmente você deve estar ouvindo um vento aí, mas olha, não se preocupe, é normal, porque onde nós estamos está um vento terrível. Nós estamos
segundo tour, que chama-se Skywalk, no lugar que chama-se Sydney Tower High, o lugar mais alto aqui da cidade de Sydney. Tanto é que dá pra gente ver quase a cidade inteirinha aqui. E se a gente der uma volta completa, nós vamos ver 80 quilômetros pra frente. Gente, esse é um tour que eu recomendo pra vocês. É um dos lugares mais legais para você fazer as suas fotos de Sydney. Para isso, tem uma complexidade de normas. Inclusive, você precisa ficar amarrado aqui, ó. Se você quer andar aqui, ó, tem que ficar amarrado. Tá vendo, ó? Quer andar de um lado pro outro, você pode andar. Mas parece que você tá na prisão. Acho que aqui eu sou um prisioneiro em Sydney. Bem, vamos reconhecer que essa cidade começou sendo uma grande prisão lá nos anos de 1700. Depois a gente conta essa história para vocês. O importante é o seguinte, nós estamos aqui no Sydney Tower High, que é esse prédio maravilhoso, e aqui você vê toda a baía de Sydney, num dia maravilhoso. Demos sorte, porque chegamos aqui com chuva e com muito frio. E hoje o dia está simplesmente maravilhoso. Não é bacana? Aqui essa vista maravilhosa nesse tour que chama-se Skywalk. Só pra gente complementar a informação, aqui equivale a mais ou menos um prédio entre 90 e 100 andares. É muito alto, mas muito alto mesmo. Aí ó, essa vista maravilhosa. Ah, ali, tá vendo ali no meio? Ali é a Opera House, cartão postal da cidade de Sydney. Agora você já sabe como que é esse tour Skywalk aqui em Sydney. Vale a pena, hein? Tá aí uma dica legal pra você. Eu até rasguei. Olha aqui. Tanta coisa. Mexendo isso aqui, rasguei. Olha só, gente. Tá bonito, hein? Tá bonito. Bem, manhã belíssima em Sydney, nós estamos aqui na baía da cidade, lugar muito bonito. Agora são 10h30, um dia absolutamente azul, e hoje nós vamos em busca da baleia. Pois é, nós vamos entrar nesse barco aqui e vamos tentar encontrar uma baleia em mar aberto aqui em Sydney. Geralmente nessa época as pessoas encontram. Vamos ver se hoje é nosso lucky day, ou dia de sorte. Vamos cruzar os dedos e vamos curtir esse passeio, que é muito bacana. E de repente a gente vê aquela bem grandona, dando aqueles splashes na água, tá bom? Você vai comigo nesse barco que chama-se Whale Watching Sydney, que é muito interessante. Muito bem, estamos deixando aqui a Baía de Sydney em direção à caça às baleias. Você aqui
à minha esquerda, já pode ver o Museu Marítimo Naval, que é também um ponto de visitação muito bacana aqui em Sydney. Aliás, com alguns navios de guerra. E também tem outras fragatas menores que você pode visitar. E tem aqui também à direita uma caravela super antiga que faz parte desse Museu Marítimo Nacional aqui de Sydney. À medida que a gente vai navegando aqui pelas águas da Baía de Sydney, eu vou passando para você as informações o que diz respeito ao nosso passeio. Nessa belíssima manhã, aliás, fomos privilegiados, chegamos aqui com chuva e ficamos aqui 15 dias sem chuva. Olha que bacana. Sorte, hein? Eu espero que continue, porque o que a gente quer ver é o turista feliz, as pessoas curtindo os lugares que elas visitam. Assim como as pessoas que vão ao Brasil nas nossas belíssimas praias. A gente continua a bordo do nosso Whale Watching, Atrás das Baleias. Bem, agora a gente já está chegando aqui na Harbour Bridge. E você se lembra que nós escalamos lá, hein? Nós fomos ao topo dessa ponte e curtimos o pôr do sol nesse lugar que é simplesmente muito especial. Outro passeio bacana para se fazer aqui em Sydney é ver o pôr do sol lá em cima, ó, na ponte de Harbour ou Harbour Bridge aqui em Sydney. Pessoal, são 1.500 degraus, hein, que nós subimos. Não é fácil, não. Vou falar uma coisa pra você. Haja saúde, viu? Haja saúde. Aqui atrás de mim, a famosa Opera House. Você sabe que é o cartão postal aqui de Sydney. Fica nessa baía maravilhosa, nos lugares mais visitados do mundo. E que você vê todo final de ano na queima de fogos aqui em Sydney. Você pode estar pensando assim, puxa vida, que coisa bacana você pegar um barco e ir navegando até você encontrar as baleias. E é mesmo. Mas mais bacana que isso é você poder usar o seu American Express Global Travel Card para pagar esse passeio. Você sabe que ele é o meu cartão pré-pago para compras e saques aqui no exterior. Gente, é muito legal. Além de toda a experiência da American Express, você tem o cartão reserva. Ou seja, se você perder ou extraviar, tem outro cartão. Tem assistência 24 horas se você precisar. E uma coisa mais importante ainda, você controla os seus gastos, porque ele é pré-pago. Não é bacana? Então faz o seguinte, toda vez que você pensar em sair do Brasil para fazer alguma coisa bacana, adquira o seu American Express Global Travel Card. Tem que fazer como eu faço. E aí eu fico tranquilo e pago tudo e tenho controle geral das despesas. Ou seja, eu nunca tomo aquele susto quando chega o extrato do cartão. Captain Steve, where are the whales? They're in the water. In the water. I know that. But they are supposed to be around. They are, yes. We're about 3 nautical miles off Sydney coast. So we're just heading out to the line that they most likely will travel along when they're on their northern migration. So we're just heading out there. We're heading south. So they're heading north. So we're going to hopefully cross their paths and pick them up coming north. I have a question for you. Yes.
How many years do they live? They live for about 40 to 50 years. About 50 years? Yes. And how many whales pass over here each year? We most likely will get about between 6,000 to 7,000 humpback every whales. Every year? Every year, yeah. And more because mothers are giving birth every year, so there's more and more whales the next season coming through as well. What kind of whale we've got here? We're getting humpback whales. Humpback whales? Yes. It's they're very famous, or they're Very famous, yes, because they do all the big jumping and the splashing, where the other whales are a little bit more subdued. So these ones like to jump around and splash around a lot. Okay, so. Thank you, Captain. No worries. Thank you, Captain. Olha, tô aqui navegando em frente à Opera House, os lugares mais lindos em Sydney, nesse mar tranquilo. Aqui na nossa frente, Harbour Bridge, cartão postal da cidade. Eu quero lembrar você que eu estou tranquilo, porque eu tenho sempre a cobertura do Segur Viário da Mapfre. Isso é muito bacana. Imagine, sabe, você passeia com toda a tranquilidade, segurança, sabendo que por trás de tudo tem um seguro de viagem que te atende 365 dias por ano em português. Vai que acontece alguma coisinha desagradável? Então é para isso que existe o Segur Viário da Mapfre. Gente, eu não entendo como alguém ainda consegue viajar sem seguro. Faz o seguinte, você vai viajar daqui a pouco, você vai viajar a negócio, a lazer, entre em contato com o Segur Viário da Mapfre, que eles têm uma cobertura sensacional para você. Então, se eu fosse você, eu faria o seguinte, entraria em contato agora com o pessoal da Mapfre, do Segur Viário, e com certeza você vai viajar muito mais tranquilo. A dica de quem viaja muito. Enquanto a gente não acha as baleias que nós viemos procurar, eu quero dar uma informação bem interessante para vocês. Em algumas praias aqui na Austrália, eles têm redes de proteção contra tubarões. É verdade. São redes enormes, super resistentes, que ficam na frente das praias, para que o tubarão não consiga invadir a área dos turistas ou dos banhistas. Mesmo assim, aqui na Austrália acontece muito acidente de turistas com tubarões. Aliás, é a maior incidência no planeta, para quem não sabe. Tá aí uma dica para você. Nunca mergulhe em mar aberto sem alguém, sem um guia, alguém que conheça bem a região. Sabe por quê? Porque é muito normal. Às vezes as pessoas chegam aqui, alugam um bar, vão para qualquer lugar e tibum, mergulham. Nunca faça isso. Tenha sempre alguém que conheça bem o lugar com você. Eu continuo aqui, eu e meus amigos aqui, ó. Continuamos aqui dentro desse barco procurando a baleia. Até agora o que eu consegui ver foi um caranguejo pequenininho enferrujado. Baleia que é bom mesmo, nada. Até o câmera está decepcionado, né, seu câmera? Fazer o quê, né? A ciência. Olha isso! Nós não achamos as baleias, mas encontramos golfinhos. Olha só, e eles acompanham os barcos. Que lindo, gente! Vários e vários golfinhos, olha só! Muitos golfinhos! Acho que a gente está atrapalhando a tranquilidade deles, mas olha que legal. Bem, que bonito. Olha só. São vários aqui, olha. Essa baía inteira está lotada de golfinhos. Olha que lindo, esses dois estão acompanhando a gente, olha só. Dá até para a gente tocar, olha isso. A vontade de mergulhar com eles, não dá? Lindo, lindo, lindo. Olha a nossa sorte. Um casal de golfinhos acompanhando a gente aqui.
Olha, eles estão nos escoltando. Aqui o nosso barco sendo escoltado por golfinhos na costa da Austrália. Que delícia! Um dia lindo como esse cenário fascinante dos golfinhos. Realmente a Austrália é um país lindíssimo. Quero dizer a você que Sydney é uma experiência emocionante. Não foi a primeira, nem vai ser a última vez que eu venho aqui. Com certeza a gente vai voltar. A gente mostrou só um pouquinho da Austrália para você. A Austrália é um país encantador. A Austrália é um país tropical. É um país de culinária maravilhosa, de vinhos maravilhosos. Então eu recomendo a você. Se você tiver a oportunidade, venha para a Austrália. É claro, se você decidir vir para cá, você tem que voar pela South African Airways, que é a nossa companhia aérea oficial de viagem para a África do Sul e da África do Sul para a Austrália. Gente, olha só essa formação rochosa. Que espetáculo! Olha, eu já vi coisa bacana, hein? Mas isso aqui é muito legal. Que as casas ficam bem em cima do penhasco. Literalmente em cima do penhasco. Why are you so bad? Just needs a heart that burns the fire. Can make us. Olha, eu vou parar o programa pra gente falar de uma coisa muito séria. Todo mundo acha que preservar o meio ambiente é uma coisa do outro, né? Do governo, das empresas. Tá certo, até aí tudo bem. Mas também é responsabilidade de cada um de nós. Agora você vai ver como nós podemos contribuir para manter os rios limpos. Dá só uma olhada. Olha, não jogar lixo nas ruas, porque quando chove o lixo é levado para os rios e córregos. Não jogar lixo na privada ou nos ralos. Não jogar óleo de fritura na pia, que todo mundo faz. O melhor é recolher em uma garrafa PET e levar a um posto de coleta. Se você fizer isso, você vai deixar rios como o Tietê mais limpo. Projeto que a Sabesco trabalha há 20 anos. Um dos maiores projetos ambientais do planeta. Pessoal, é muito simples, mas cada um de nós precisa fazer a nossa parte. Se você quiser saber mais, vem aqui nesse site do Projeto Tietê da Sabesp e você sabe tudo como preservar o meio ambiente e deixar o Tietê mais limpo. Tá aí a grande dica do programa de hoje. Seria de Sydney se não fosse essas belíssimas praias como essa que eu estou aqui. Essa praia aqui fica mais ou menos 20 minutos do centro de Sydney e chama-se Manly Beach. Lugar super descolado e é o paraíso dos surfistas. Tanto é que nós vamos lá na ponta e a gente vai encontrar o quê? Surfistas. Afinal, um monte de gente vem à Austrália para surfar. E aí nós aproveitamos que o dia hoje está simplesmente esplendoroso para mostrar para vocês um pouco de praia aqui em Sydney. As águas do Pacífico, naturalmente um pouco mais fria
do que as nossas, né? Pacífico fica entre 14, 16, 17 graus. É frio, gente. Mas no verão a pegada é outra, né? Chega dezembro, janeiro e fevereiro, isso aqui está fervendo de gente. Nós ainda estamos aqui meio no inverno, hoje o dia está um pouquinho frio, mas está gostoso. Por isso, viemos aqui mostrar para você Manly Beach, que é a praia bacana, aqui pertinho do centro de Sydney. Vamos dar uma volta aqui. Com os surfistas, né? Afinal, nós estamos aqui para curtir Sydney, Austrália. Gente, dá vontade de entrar nesse marzão aí. Dá ou não dá? Olha que delícia. Go, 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 Johnny, go. Bem, eu ia entrevistar um australiano, encontrei um brasileiro. Qual é seu nome? César. César. E o seu? Vitor. Vocês são de onde? São Paulo. São Paulo. E vieram aqui pra surfar? Pra surfar. É? É. Ô César, por que você escolheu Manly Beach? Então, na verdade, a gente não conhecia a Austrália e a gente vai ficar uns 3 dias aqui. Depois vamos subir pra Gold Coast. E aí depois a gente volta pra Victoria. Victoria. É, nós vamos ficar aí uns 15 dias de férias aí. Quantos anos você tem? 9. 9 anos. O que você achou aí dessa praia? É legal? É, legal. Pra mim, né, as crianças aprenderem é bom aqui. Você surfa bem? Ah, meu pai fica me empurrando. Mas... seu pai parece que é um craque, então você tem que seguir o bom exemplo. É. Ô César, a praia realmente aqui é uma delícia. Muito bonito. Era mais fria, a água do Pacífico é mais fria, né? Sim. É que também essa época aqui é um pouco mais frio, né? Já é um pouco mais frio já. Mas no verão costuma ser bem quente. No verão, gente, essa praia aqui não tem lugar pra você entrar. Verdade. Simplesmente isso. Essa praia aqui fica lotada de gente. Então tá bom, gente. Entra aí um pouquinho na água, vamos lá. Coloca ele pra surfar, vamos lá. Vamos surfar, vamos surfar. Papa mama papa mama papa mama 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 mama. Eu gosto de incentivar sempre família, adoro isso. Adoro mostrar exemplos legais do pai com o filho, da mãe com a filha, da família inteira. Isso é muito bacana. E principalmente famílias que estimulam os filhos a praticar esporte. Isso é muito bacana, como o César está fazendo ali com o Vitor. Olha lá. Aquele pessoal que você está vendo lá atrás, está fazendo sabe o quê? Aprendendo a surfar. Essa aqui é uma das praias mais famosas da Austrália, onde se pratica e se ensina surf. Então, tá a dica aí, se você veio para a Austrália e quer surfar, mas ainda está capengando, vem aqui para Manly Beach e o pessoal te ensina. Aquele pessoal lá atrás, por incrível que pareça, está fazendo a primeira aula. Olha só. E esse mar aqui, ó, gostoso, não tem onda, super calmo, pelo menos nessa época do ano. Tá gostoso. E o Vitão tá lá, ó, com o pai dele. Olha, eu acho que uma ali tomou mais sol que a outra, hein? A diferença de cor é impressionante. Olha ali, uma tá branquinha e a outra tá bem queimada de sol. Mas vamos andando aqui, vamos até o final ali, pra você conhecer um pouco mais de Manly Beach, que é
paraíso aqui em Sydney. Lindíssima praia, gente, lindíssima. Como te chamas? Julia. Julia. Sim. Onde és? Del norte de España. Norte de España. O que haces acá? Trabajo. ¿Trabaja? Sí. Soy ¿Trabaja como? Arquitecta. Arquitecta. Uh-huh. ¿O qué llama su atención acá? El clima. El clima. El clima, el sol, el agua, el mar, la gente. ¿La gente? Sí. ¿Buena gente? Sí. Gracias. Bueno, de nada. Bye bye. Que vaya muy bien. Que vaya bien. Se você chegar aqui, você não vai embora, hein? Porque a praia é muito gostosa. Eu fico chateado porque eu estou trabalhando. Senão, você pode ter certeza, eu estaria dando um mergulho aí, porque a água está convidativa. Apesar de que, como eu falei agora há pouco, é uma água fria. Mas não tão fria, né? Gostoso aqui, viu, gente? Muito gostoso, Manly Beach. Vale a pena uma visita aqui. Tá aí a dica para você. Essas mini fontes que você está vendo aí são para as pessoas fazerem o quê? Limpar os pés. Os australianos são realmente politicamente corretos. Além de fazer o reuso da água inteligentemente, aliás, isso me lembra a nossa Sabesp em São Paulo, eles também têm uma preocupação gigantesca com o meio ambiente. Por isso, aqui na praia e em todas as outras praias aqui na Austrália, você vai ver estações de abastecimento de água natural para você beber. Como essa aqui, ó. Tá vendo? Ó? Água filtrada, onde você leva a sua garrafinha e enche bem aqui na praia. Olha que coisa mais simples. Evita desperdício e evita o que é mais importante, jogar a garrafa na água ou na areia. E, gente, aqui entre nós, já que estamos falando de um exemplo, vamos usar aí no Brasil. O governo faz a parte dele. Mas a gente, como cidadãos, temos que fazer a nossa. Concorda ou não concorda? Isso é ser cidadão. Isso é cidadania. E isso é uma coisa que chama-se viver em sociedade. Olha, a Austrália é um país espetacular. E as praias australianas, isso sim, isso é coisa chique. Pessoal, no próximo bloco, a gente vai lá para Goiás, mostrar o Rio Quente Resort e a Praia do Cerrado, que é outro espetáculo. Fica aí, porque o programa tá muito legal. Dois minutinhos, eu vou e volto. Que tal experimentar café de um jeito totalmente diferente? Café pode proporcionar experiências únicas. Café pode ser arte. E por que não ciência? Só as cápsulas inteligentes de Nescafé Dolce Gusto, que adaptam a pressão automaticamente, podem trazer um sabor incomparável para cada bebida. Nescafé Dolce Gusto, muito mais que café, uma cafeteria na sua casa.